Pode ir soltando de lá pra cá aqui, ó. Pode ir pra cá pra ficar espalhado. Mas é barato pra todo lado. Beleza aí, meu velho. Logo está ocorrendo mais que barata se conta. É chuva, mano, velho. É chuva de bicho. Eu vou pegar uma linha daqui a gente não tem que estar descendo, gente.